Bem, olha aqui, gente, vocês verem como a natureza surpreende a gente. Deixa eu dar uma lavadinha. Olha aqui, gente, por que pareça, olha o tamanho da raiz dessa estátua. Eu deixei na areia aqui, igual vocês viram aqui. Só que hoje o pé tá super enraizado. Nós vamos, primeiramente, quero ensinar para vocês a fazer essa estaquia e mostrar o motivo que eu estou fazendo esse vídeo. Eu quero cortar aqui, ó. Tá vendo? Esse nozinho eu quero deixar ele. Eu não vou raspar ele. Eu quero estar retirando aqui folhas, né? Gente, tá vendo esse brotinho tão bonito que essa manga soltou? Eu quero arrancar. Eu quero ver o que vai dar mais. E vamos arrancar mais algumas folhas, mas eu quero arrancar as folhas de cima, que é as folhas que são desidrata mais fácil, com mais facilidade. Então, eu quero arrancar para nós as folhas de cima. Ok, ficando assim, gente, tem mais uma folha aqui para sair. Eu quero fazer essa estaquia, gente, na areia. Vou cortar aqui. Ok, tá do jeito que eu quero, tá vendo? Essa aqui é a estaca da manga palmer. Esse nozinho aqui, gente, que você está vendo, eu não vou tirar ele, ó. Eu quero só dar uma raspadinha. Por favor, você que está vendo meu vídeo aí, e se você sabe, comenta o que aconteceu aqui, ó. O que aconteceu? Eu estou acostumado a fazer estaca, mas eu ainda fui pego de surpresa hoje pela natureza. Eu não tinha visto isso. Essa estaca aqui, ó, que está dentro da areia, ela, mas por que é de ser arrancou essa estaca? Eu ranquei essa estaca antes de mostrar para vocês. Eu ranquei ela, mas eu ranquei ela, gente, era exatamente para me jogar fora, porque essa estaca ela deve ter aqui mais de 70 dias. Aqui, ó, ela tá do jeito que eu cortei aqui em cima. Vocês podem ver aqui, ó, não soltou nenhum broto. Todas as estacas que eu faço, a primeira coisa que vem nela é a brotação. Ela brota. Pode observar aqui pra mim, ó. Por isso que eu quero que vocês comentem e me ajudem a desvendar isso aí. Por que aconteceu isso? Eu tenho essa estaca aqui de manga palma. Eu já até arranquei ela, eu sei o resultado dela. Porém, o que aconteceu, gente? Eu arranquei ela pra me jogar fora. Eu já vou arrancar, ela tá na areia. É uma estaca de manga. Vou tirar essa muda aqui pra vocês verem, gente. É mais fácil até eu derramar essa areia. É isso. É isso aqui, gente, que é o mistério que eu queria mostrar para vocês. Olha aqui, gente, uma estaca que não deu nenhum broto. Olha bem. Olha aqui, gente, pra vocês verem como a natureza surpreende a gente. Deixa eu dar uma lavadinha nela aqui. Olha aqui, gente, por incrível que pareça, olha o tamanho da raiz dessa estaca. Mas essa estaca, ela deve ter uns 80 dias. Foi porque, na verdade, o que aconteceu? Eu plantei outras estacas, aí eu esqueci essa no canto. Aí hoje eu fui olhar que ela não deu nem um brotinho. Tá vendo? Ela não deu nem um brotinho. O que eu fiz? Falei, ah, vou arrancar essa estaca e jogar fora. Que ela não brotou, não aconteceu nada com ela. Só que eu deixei ela na areia aqui, igual vocês viram aqui. Só que hoje eu fui pegar, ela tá super enraizada. Ela é um taquinho. Gente, eu tô surpreendido com essa estaca aqui, né? Eu gostaria mesmo que vocês comentassem. E eu quero pedir desculpa a vocês desde já, porque hoje os vizinhos aí estão meio alegre. Então, quando estão alegres, o que eles fazem? Coloca som alto, né? Eu acredito que no fundo aí vocês estão ouvindo um som, num volume bem alto. Mas no mais é isso, gente. Eu queria agradecer vocês, eu queria que vocês comentassem. Até mesmo para o YouTube também reconhecer meu vídeo, para dar moral ao meu canal. Eu queria que vocês inscrevessem no meu canal. E muito obrigado por você que assistiu esse vídeo. Deus abençoe cada um de vocês. Obrigado.